Oi gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou me transformar em uma Bratz. No Instagram, como sempre, esse Instagram da vida, lançaram um desafio que é você se transformar em uma Bratz, que é uma boneca muito, muito, muito antiga. Que teve, acho que filme delas, eu não sei. E se você não me segue no Instagram, eu vou deixar o meu Instagram aqui na tela pra vocês começarem a seguir. Porque lá eu posto tudo, eu posto fotos, tipo, tem outras maquiagens que eu faço lá e eu não faço aqui. Então, me sigam lá. O povo faz, tipo, uns olhos bem grandes, assim, uma boca bem grande. E esse é o desafio. Eu já vou avisando que eu já tentei fazer essa maquiagem, gravei o vídeo, não ficou bom. Inclusive minha garganta está saindo aqui. Não ficou bom e por isso que eu estou gravando de novo essa maquiagem, mas eu espero que fique bem melhor. E eu tentei replicar a maquiagem dessa Bratz aqui, que eu vou deixar aqui a foto dela. E se vocês quiserem saber como que ficou o resultado da maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo. Vamos começar. Eu vi que algumas pessoas começam pela sobrancelha. E é isso que eu vou fazer. Eu vou passar primeiro esse corretivo aqui, da Ruby Rose, pra fazer uma base. E daí eu vou lá e vou desenhar a sobrancelha com esse quarteto da Dinos. Agora eu vou pegar o corretivo de novo e vou delimitar a minha sobrancelha pra ela poder ficar perfeita. E tá muito estranho. Meu Deus. Agora eu já passei o corretivo só aqui em cima, tentei não passar aqui embaixo, né, porque a gente vai fazer o olho, a parte branca do olho. E eu vou usar essa paleta da NYX, esse vermelho desta paleta, pra fazer a sombra da Bratz. Vou colocar aqui e sumar, basicamente, não tem muito o que fazer. Agora eu vou pegar o roxo, que também é da mesma paleta, e esfumar ele aqui nas bordas. Agora eu vou pegar essa sombra preta da Kings Berenice e esfumar também aqui o canto externo. Agora, dessa paleta aqui da Duda Fernandes, eu vou usar essa sombra iluminadora e passar aqui abaixo da sobrancelha. Agora eu vou pegar esse delineador da NYX e eu vou fazer aqui o côncavo da Bratz. Que é um risquinho assim que ela tem. Então vamos lá. Agora eu vou pegar essa tinta aqui da Color Make. Pode ser um delineador também. Só que delineador vai gastar muito, né? E eu vou fazer um delineado gatinho. E daí que vai ser um pouco difícil, mas a gente tem fé. Thank you.
Agora eu vou fazer os cílios da boneca. Agora eu vou pegar um clown branco, essa tinta cremosa branca, porque eu tentei fazer um color make e não deu certo. E eu vou fazer o olho aqui embaixo. Vamos ver o que vai dar. Fiz o olho. Meu Deus. Eu acho que tá bom. E agora eu vou passar uma sombra branca, que no caso vai ser esta daqui da NYX. Agora chegou a parte que pra mim é a mais difícil, que é desenhar o olho da boneca. E como que eu vou fazer isso? Eu não sei. Acho que eu vou começar fazendo, pegando o delineado e fazendo primeiro a íris, pupila, eu não sei essas coisas, gente. Então vamos lá. Tá, eu desenhei mais ou menos aqui o olho. Ih, já tá bem estranho, né? Meu Deus. E eu vou preencher isso com uma sombra marrom. Eu não sei muito bem que sombra que eu vou usar. Mas enfim, eu vou basicamente preencher com sombras marrons. Agora eu vou fazer a pupila, que é a parte preta, e daí eu vou fazer bem aqui no centro. Eu vou esfumar aqui embaixo com a sombra vermelha e vou fazer um delineado assim como eu fiz em cima. Vou só preencher com o delineador preto. E agora eu vou fazer a pele. Pra fazer a pele eu vou misturar essas duas bases da Dylos, que é a 06 e a 04. Vou pegar o corretivo da paleta da Ruby Rose e passar aqui nos pontos de iluminação. Eu vou fazer o contorno com o pó da Candy Berenice. Eu só não vou mostrar o pó porque ele tá muito quebrado. Então nem tem condições. Vou passar também esse blush da Comake. Acho que eu passei muito, né? Ele é bem pigmentado. Já esquecendo, eu vou fazer os cílios, que é a Bratz, não sei o que. Gente, eu não sei falar isso. Que
que a Bratz tem aqui embaixo do olho. Agora vamos para o iluminador. Eu vou usar esse daqui da Anastasia, que é esse bem clarinho. Vou contornar minha boca com este lápis da Dylos, que é a cor 06. E de batom eu vou usar esse daqui da Kiko Milano, que é o 103. Agora, para finalizar, a última coisa a se fazer é a iluminação, como se fosse plástico com a tinta branca. Daí vai dar um efeito, fazer uns pontos de iluminação, basicamente. Agora eu vou colocar a peruca e as presilhas e eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou o resultado da maquiagem final. Bom, pessoal, então foi esse o resultado da maquiagem. E é isso. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Porque quando você curte e ativa as notificações, o YouTube entrega os meus vídeos pra você. Porque ele sabe que você tá gostando daquele canal. E é isso. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!